falar, Senhor, a tua palavra e de pregar o meu evangelho, pastor as criaturas, aqueles que creem serão sóbrios, aqueles que estão presos serão condenados. Pai, quantos já estão se matando por extremo, Pai, que não tem mais fé, não tem mais esperança de vida, de fôlego. Pai, Senhor, a tua palavra diz, Senhor, que a última palavra é a sua, Pai, a palavra da salvação, a palavra de levantar os mortos, os caídos, os necessitados, aqueles drogados, a qual também te temos tirar, Senhor, dos vícios da droga, temos tirar da vida de fato, pela última dispensa da tua presença, pela mulher que tu me deu, sua missionária, Pai, pela mulher de Deus, Senhor, que está comigo 15 anos casado, também amar, Pai, dois jogos. Me dá força mais e mais, me ajuda, Senhor, a passar por essas pelejas, essas perseguições, essas pedradas, a qual o Senhor tenta me atingir, me parar, o meu ministério, mamar, Pai, que é o santo, visita a Pavura, visita a Costa Barra, a Pedreira, visita a comunidade, Senhor, onde você me colocar, Senhor, para pregar a tua palavra, para dar um bom testemunho, Pai, o muitos tem chamado para orar, muitos tem recebido a vitória, as bênçãos, Pai, a qual o Senhor tem os apontos da misericórdia, Senhor, que eu tenho, meu, que eu tenho de ti, Senhor, e tem me prestado, Senhor, os talentos dão, a palavra, a profecia, a revelação, amar, Pai, que é o santo, você tem que te agradecer, Senhor, a minha criança de vida, pela minha vida, Pai, Senhor, nessa hora, Pai, eu sei aonde o Senhor estava se encontrando, Pai, lá fora do mundo, mas ali eu conheci que teve amor, que teve alguém que estendeu a mão, Senhor, para me colocar de pé, para hoje estar aqui, Senhor, orando, uma coisa que eu nunca fiz, orar, uma coisa que eu nunca fiz, eu nunca fiz, Senhor, dobrar o joelho diante de ti, Senhor. Eu te pedi que ele pode dar essa força para estar de pé, amar, Pai, que eu estou. Muito obrigado por minha oração. Muito obrigado, Senhor, pela exoração das irmãs que oraram pela minha vida. Por estar, Senhor, mais uma vez, seu sol liberto, transformado, renovado, purificado. Eu dou paz, Senhor, que eu estou feito na minha vida. Pai, que ele está mais santo. Com o teu sangue, dá uma tarde abençoada, um dia que glória, um dia de bênção. O teu povo já está em paz, Senhor, com esse povo. Para entrar nessa campanha, meu Senhor amado, que está sendo uma bênção de Deus. Onde eu vou aqui, Senhor, na tua terra, toma a igreja, toma a igreja, toma as crianças, toma as irmãs, toma as crianças, toma o ministério, toma a nossa vida, terra. Que tu venha jogar todo o tropeço, toda a maldição por terra, sua grande da providência, muito obrigado pela porta de pé para você abrir. É na cama da chuva e na vassaralho. É na cama da chuva e na vassaralho de terra. Jeová querido, joga do leão ao contrário, do terra, meu Senhor. Joga do Senhor amado, o destino ao contrário, o teto da onde não encontrava a terra. Ai, Jeová querido. Jeová querido, entra com a grande providência, a jogando por terra, a jogando desembaraço, a jogando, meu Senhor amado, os tropeços por terra, a jogando, meu Senhor amado, a falta de ligação nesse lugar. O teu povo já está para subir nesse lugar, para te adorar, para te glorificar, o teu santo nome. Esse lugar é santo, chama-se casa de adoração, chama-se casa de te adorar, de te glorificar, o teu santo nome. Receber a tua promessa nesse lugar, porque nós estamos aqui, não largamos nosso lar à toa. Nós estamos aqui, meu Senhor, é para confiar na tua santa promessa. Os que confiam no Senhor são como os montes de Sião, que não se abala, mas permanece para sempre. Ô Jeová querido, não vamos se abalar em nada, mas nós vamos permanecer na tua santa promessa. Nós vamos confiar na tua santa promessa nesse lugar. Ô Jeová querido, abaixo, meu Senhor amado, nós cremos na tua santa palavra nesse lugar. Joga toda a barreira por terra. Abençoa a tua serva, a pastora. Abençoa a tua outra serva que está aqui nesse lugar. Dá vitória, essa criancinha. Dá vitória teu varão nesse lugar. Joga toda a barreira por terra. Ó Jeová querido, abre porta aonde não tem porta. Escancara aonde não tem porta, meu Senhor.
Gospor, repreenda a fúria, vosso aniversário. Meu Pai querido, Pai amado, se alguma obra de feitiçaria, Senhor, de macumbaria, meu Pai, que fizeram para destruir, meu Deus, a família dele, tu venha queimar, Senhor, tu venha repreender, Pai, tudo que não provém de ti, meu Pai. Se tem algo lá dentro da casa dele, Senhor. Oh, meu Pai, que tu venhas passear lá dentro da casa dele, que tu venhas queimar, que tu venhas repreender, Senhor, tudo que não provém de ti. Senhor, meu Pai, que arranca, Senhor, o coração de pedra e coloca um coração de carne. Meu Pai querido e Pai amado, que ele não venha ter medo, porque, aleluia, o Senhor está no barco, aleluia. E o barco dele não vai naufragar, Senhor, meu Pai querido e Pai amado. Ele não está sozinho, Senhor. Tu tem passado com ele, meu Deus. Meu Pai querido e Pai amado, muitas vezes ele acha, Senhor, que o Senhor, aleluia, esqueceu, meu Pai, da causa dele. Meu Deus. Mas o Senhor está com ele nesta peleja. Espírito de Deus. Assim como o Senhor falou para Josafá, nessa peleja não tereis que pelejar. Sim, meu Deus. É o Senhor quem peleja pelo teu filho. O Senhor está nesse negócio, Senhor, meu Pai querido e Pai amado. Oh, meu Pai querido e Pai amado, aleluia, Senhor, que aquele que tem desde o Senhor, meu Deus, tentando desfazer, Senhor, esse casamento. Sim, meu Deus. Aqueles que estão com inveja, vem minha bola de fogo, Senhor. Que eles venham ver, Senhor, aleluia, que tu és com o teu filho, Senhor. Que eles venham ver, meu Pai querido, Pai amado, que tu estás no negócio. Que eles venham ver, Senhor, aleluia, Senhor. Eles venham ver que a luta que o teu filho não tem sido em vão, mas que lá na frente, Senhor, o teu nome será glorificado. Aleluia. Meu Pai, eu te entrego as tuas mãos. Abençoa ela, Senhor. Prepara o futuro dela nas tuas mãos, Senhor. Prepara o futuro dela, Pai, que venha ser um servo de Deus. Que venha ser, meu Pai, um homem separado por ti, Senhor. Que ela venha ser um funcionário da tua casa. Que ela venha somente fazer a tua vontade. Aquilo que tu queres, Pai, separa ela, Senhor. Não deixe que ela venha nas coisas desse mundo, Pai, o pão das coisas deles. Mas que o Senhor venha tratar com ela. Que ela venha ser, meu Pai, louvado o teu nome na missionária. Onde ela possa ganhar a sua vida. Senhor, que o Senhor venha no Senhor já está feita. Vai agora, Pai, vem de Deus. Ora, Pai, agora, amor. Porventura, Senhor, caminho ainda no Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia.
vocês, ó Pai. Visita cada família, Senhor. Cada membro, cada ente querido, onde quer que esteja, no Brasil ou fora do Brasil, Senhor. Tome em tuas mãos os missionários. Senhor, cada missionário, cada pastor, cada igreja, os quatro cantos da terra, Pai. A filha da irmã Zuleide, que está lá na Itália, no México. Senhor, visita a tua filha lá, Senhor. O casamento dela, os filhos. Senhor, abençoe de forma que ele venha poderosa, jeito. Pla supinara levicante tu que as nas. E digo, pla supinara levicante tu que as nas. Levantarei esta juventude através da vida de vocês. Pla supinara levicante tu que as nas. Mas fiquem ligados comigo. Pla supinara levicante tu que as nas. Porque estou fechando laços. Estou cortando laços. Pla supinara levicante tu que as nas. Estou renovando. Pla supinara levicante tu que as nas. E receba esta porção. Pela supinara levicante tu que as nas. No meu espírito. Ripa supinara levicante tu que as nas. Estou botando bola de fogo na boca de vocês. Pela supinara levicante tu que as nas. Ripa supinara levicante tu que as nas. Fiquem vocês nessa união. Pela supinara levicante tu que as nas. Mas fiquem mais ligados que saem da boca de vocês. Pois eu sou com cada um que está aqui. Ripa supinara levicante tu que as naias. E entre no propósito. Pra supinara levicante tu que as naias. Pela amizade de vocês. Ripa supinara levicante tu que as naias. A minha graça lhe basta. Te dou. Amém. Amém. Graças a Deus. Vitória. Vambora, meu. Jesus!
Thank you.